Autoridade do município Hermera facilita carreta Joritula Mate tamba la hija caro funerário. Família Matebian decide com os bebê Adelina Soares, idade Fulantolo, Lau Aim Basuku Lissapat, tamba la hija careta funerário, mai beto ia dalam parte autoridade facilita careta ida, roditula mate ising no família, to ia fatin destinação suku Lissapat, posto administrativo Hatulia. Família Matebian Gabriel Tito Menezes no Miguel Soares Hateten, bebê Adelina Soares baixa ia centro saúde Glenu, segunda foi lalais, tamba moras complicado. Tamba ano patente ia be, derrotou seremos, nunca puti jambe, bat mi guriba be, ano patente ia, derrotou seremos nunca be. Kalau kumpir maju ni serian. Apa yang saya lakukan? Presidente Autoridade Municipal Hermera Eusébio Salsina reconhece Municipal Hermera e a careta funerário rua, mas bem transporta ela mate e simba a chave, enquanto ida seluk e a ela manutenção. Também a autoridade inicia onde oferece careta ida nebe bele tula mate isi ba lisapar. Ida usa ela batabe, ida se lucar, nebe transporta essa ida, facilidade essa ida, ida bele utiliza para mate de transporta de mate isi nebe bahine patim. Ida lebe halu mantensan tamba toda. Ida se lucar halu mantensan vele meto se isi lefoi em hata moça me atalu mantensan. Ida sosa na ambulância, me se leu todo, nesse halu preparativos tem que adiar no dia preparar as condições. Por ser ia pula na lana, entrego no MIBA, autoridade. Entretanto, problema hanesan acontece badalahat iha município Hermera, iha nebe acontece iha fatube si letefoho raimerhei no Lissapat. Husi município Hermera, Joana Muintero, ba RTTL.